Fala pessoas, tudo bem com vocês? Eu não sei se eu estourei o áudio porque eu falei muito alto, eu tô muito perto do microfone. Se eu estourei, foi mal. Mas, como vocês estão vendo, estou aqui novamente com Antônio Bourgeois. Eu gosto de falar seu nome, seu sobrenome. Como é meu sobrenome? Bourgeois. Pode ser. Como é, de verdade? Em francês é Bourgeois. Bourgeois? Bourgeois. Bourgeois. Bourgeois? Exatamente. Nossa, que brisa da vibe, ficou mais da hora. E hoje você vai ensinar alguma coisa para eles e para mim também, porque a princípio eu não sei o que você vai fazer. Você realmente não sabe? Não, não sei. Essa mágica aqui, eu vou adiantando, só para eles, você não era boa estar te contando, mas para eles ficarem sabendo. Essa mágica aqui foi categorizada quando eu aprendi como um Magician Fuller. Magician Fuller. Então a gente vai fazer isso aqui no como se fosse um bugando somente com cartão magia? Só com tutorial. Não sei. Ou a gente só faz bugando somente com cartão magia. Então é o seguinte, eu decidi agora que esse vídeo aqui será um bugando somente com cartão magia. Mas se esse vídeo bater 1000 likes em uma semana, eu posto o tutorial dela aqui pra vocês. Ele vai ensinar, não serei eu, porque eu não sei o que, que ele vai fazer. Eu tô fazendo isso daqui sem saber que mágica que é. Então, vamos lá. Espero que vocês gostem. Se vocês gostarem, curta para que eu traga o tutorial dela aqui pra vocês. Certo? Então, vamos lá para a performance da mágica. Ah, e o importante, link do Instagram dele estará aqui embaixo na descrição. Sigam ele lá e encham o saco do meu. Então, vamos lá. Então, pra mágica de hoje, começa por misturar as cartas. Mistura. Shuffle. Pode mudar o one way, pode fazer o que você quiser. Olha, eu não tinha mudado o one way. Primeira vez que eu não faço isso. Uau. Eu sempre faço. Ok. Agora, você vai cortar um pacote pequeno de cartas, não me mostra e mostra pra câmera quantas cartas tem. Tipo, conta, é pra contar? Conta e mostra pra câmera. Pequeno, vai, menos de 20, menos de 15, só pra não demorar tanto. Ok? Foi. Não precisa ser o mesmo número, mas me fala um número. Qualquer número. Até 20, até 30. Qualquer número, só fala. É pra depois. É... 19. 19? É. Você que sabe. Não é pra agora, é pra depois. 19. E é o seguinte, esquece esse número pra agora. O número que você tem na sua mão, você vai decorar a carta na posição. Então vamos supor que você tá com 10. Décima. É. Você tá com 10 cartas, você vai lembrar da décima. Se você tiver com 5, você lembra da quinta, por assim diante. Então você tá com uma carta, você lembra dessa. Essa é a primeira, essa é a segunda, essa é a terceira, a quarta, a quinta. Você já tem uma? Já. Ótimo. E devolve aqui o pacotinho e a gente mistura um pouco com o baralho. Agora, você vai misturar também. Então separa o monte mais ou menos na metade. E vira uma metade pra cima, qualquer uma. Ok? E mistura as cartas pra cima e pra baixo. Agora, no começo... Pode ir. Já. Pode. Agora, no começo, você falou um número, certo? Você falou 19. 19. A sua carta, que você tá pensando, que você não falou, vai ser a 19ª carta virada pra cima. E eu não faço nada. Olha só. Quer contar? Pode mesmo? Pode. Então vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17. Agora calma, 18. Qual foi a sua carta? A carta que você pensou? Foi um 3 de ouros. Dá uma olhada na 19. Próxima pra cima. Ah! Caraca, velho! Que? Não, na moral, eu não... É um bugando somente com cartão magia. Não, mas você bugou a minha. Eu não gosto de ser bugado. É legal quando eu bugo os outros. Caramba, e tá... What? A few moments later. Não, peraí. 16. Eu falei 16. Mas mesmo assim, eu que misturei, mano. E você pensou numa carta? E eu que cortei e virei um monte. Cortou, que... Ah, mano, vai tomar banho. Não tem como. Mano, não tem, porque eu cortei um monte. Ah, Gui. Galera, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu gostei muito, eu realmente fui muito bugado nisso aqui. Eu realmente não faço ideia de como que ele fez. Porque eu não tava acompanhando. Na verdade eu tava, mas eu não conseguia acompanhar. Eu falei que é um Magician Fuller. Nossa, é muito bom. É realmente, ó, Magician Fuller. Mágicas para enganar outros mágicos. E se vocês quiserem aprender essa mágica aqui, curta o vídeo. Se ele bater 1000 likes em uma semana, eu trago o tutorial aqui pra vocês. Certo? Então é isso aí. Sigam ele nas redes sociais, que é só o Instagram. Estará aqui embaixo na descrição. Me sigam também, que é arroba escolha uma carta, o seu é? @Antônio_Bourgeois. Seu nome é sensacional.
Me sigam no TikTok, eu criei um TikTok, eu tô postando vídeo lá todos os dias, então me sigam lá, que é @escolhauma_carta_oficial, porque já tinha alguém que tava usando o nome Escolha Uma Carta. Mas é isso aí, se vocês quiserem comprar um baralho novo, acessem o... Se vocês quiserem comprar um baralho novo, acessem o link aqui embaixo na descrição também, que é o site da Code Cards, e utilize o cupom de desconto do canal, que é EUC10. Façam parte do meu curso, que não está mais em promoção. Mas eu tô aparecendo no seu curso. É verdade, eu tô ensinando muita coisa boa lá. É verdade, ele ensinou... Você ensinou o Rub-A-Dub? Eu ensinei o Rub-A-Dub. Vou fazer aqui pra câmera. Nossa, mano! Eu tenho que filmar a minha visão disso. Ensinou o Rub-A-Dub, ensinou... Second Deal. Second Dealzinho. Ensinou o Ales Multiple Shift. Esse é meio complicado de mostrar. Bluff Pass. E é isso aí. Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui. Espero realmente que vocês tenham gostado. E até a próxima.